boa noite. O Premier apresenta um jogo da... Começa Corinthians e Goiás aqui em São Paulo. Fazendo a aproximação da área do Goiás. Olha o levantamento, subiu e pegou o Tadeu. Wagner, Bozelli, saiu, espetacular. Se arruma pela direita, faz um bom levantamento. Gabriel, esse é o Cleison, pé direito, Tadeu manda a bola para escanteio. E o Bozelli desvia de cabeça. Michael tocou no meio lá para o Bárcia. Esse é o Kaique. E ainda, hein? E vem para a área do Corinthians. Toque na trave. A torcida do Corinthians. Léo Senna bate. Bandeira marcou impedimento lá. Saiu a bola ali. Bandeira disse que não. Então tá valendo, hein? Chute pro gol do Pedrinho. À direita do goleiro. Cleison. Olha a tabela, saiu a tabela, bola para dentro! Gol do Corinthians! Júnior Russo bateu de primeira, colocou pelo alto. Aqui como chegou bem no Pedrinho, Wagner levantou. Cada impedimento não vale. Jefferson tenta se recuperar. Olha o chute do Matheus Vita. Tá batendo pro gol, então bate, ué. Levantou pra área. Kaique! Toque de cabeça, ganhou dos. Assistiu o Giovanni. O Cleison borrou pro Wagner. Levantou Rafael Vaz. Vamos conferir. Olha o Sérgio. Ele vai conferir aqui. Quarto bem aqui. Vamos lá. Qual é a definição? Escanteio. Apita o árbitro. Começa o segundo tempo aqui na arena. Depois eu falo, já tô. Michael toca lá pro Kaique. Kaique chega e bate. O Cássio toca na bola. Ela bate no travessão. É escanteio. Levantou. Boa bola. Gil. Então o Cleison vai para cima, tocou para o Jackson. O Corinthians ainda lá pela direita, escapava, levou vantagem. O Bandeira também acionava lá, levou vantagem o Júnior Russo. E... Vamos lá. Pênalti confirmado. Vai para a bola, bate! Gol! Certo.